Vendo Cibele, Davi, João. Hoje é o nosso penúltimo dia em Gramado. Estamos indo a Snowland, vamos no Museu de Cera, vamos fazer piquenique final do dia. Isso. Tudo bom? A gente está indo agora para o Snowland, galera. Por que será que eles não colocam o step atrás, hein?